Entendi. Bom, eu ia perguntar uma coisa, eu esqueci, vou perguntar outra então. Deixa eu só interromper Pode então. falar, pode fazer. Sei que você comentou uma outra. No jogo da conquista, o homem deve sempre pagar a conta, pois foi você que postou isso, Você que né? postou? Sempre, sempre. Não, você disse assim, que no jogo da conquista, primeiros encontros. Sim. Ah, então, Sim, viu? sim, sim. Mas Vamos então, lá. tudo bem. Como que Por você quê? chegou a Você sabe comentar? quanto de dinheiro uma mulher gasta para ficar bonita para ir pro Ah, você vai encontro? meter essa aqui pra nós? Não, é sério, Não, essa pô. daí é. Não, Mas mas é é assim. sério. Eu tô falando muito sério, não é piada isso, eu tô falando muito sério. Se isso é um problema para vocês, cara, então vocês têm que começar a frequentar a loja de roupa e de maquiagem de sapato. Não, tudo bem, É mas sério. beleza. Eu já até disse Tá? assim, às vezes no meu canal eu já comentei sobre isso, as mulheres querem exigir cara pagar quantas vezes cavalheirismo. Sobre o cavalheirismo, isso é uma das partes do cara Se a pagar a gente for conta falar também. então de cavalheirismo e elegância, A mulher também tem que ser dama também. a pessoa que convida, se eu convido uma pessoa para minha casa, para jantar e tudo mais, é de modo elegante ela pagar. Tá, concordo. Mas qual que é o objetivo do homem ao convidar você para sair? Qual o objetivo da mulher convidar o cara para sair? Do homem. Ué, porque ele quer conhecer você melhor? Não. Aí que entra a confusão. Ué, Você realmente acha que é isso? Ele quer transar com ela? tudo bem, só que O aí eu mais rápido possível. ensino as minhas mulheres a dizer não. Então, Esse é o ponto. isso, vamos conversar, vamos lá. Entendeu? Beleza. Então é o que eu tô te dizendo. Esse é o ponto. Agora que. Vai. Se ela quer dizer sim, ok, Vamos lá, tô ela gostando. vai dizer Isso. sim. Só que Boa. aí é o ponto é, ela vai ficar feliz e satisfeita? Então, mas é o que eu tô dizendo. Beleza, mas então tudo Então bem. ela vai dizer não. Então o homem paga a conta. E a mulher faz o quê? Se ela não vai Mas transar com ele? então, deixa eu. Ela sorri e agradece. Mas olha só, Quê? Bianca. Ela sorri e agradece. E se o encontro foi legal, ela vai querer repetir. Vai querer repetir. Qual que é o sentido que eu quero trazer? O homem, ele chega na mulher, convida ela pra sair, principalmente pagar a conta, se ele quer levar ela num lugar noturno, bebida alcoólica. Ele quer relação sexual com ela desde o início. Então é isso que ele Mas aí, espera. desde cara, ela vai dizer não. Tá, mas. Se não é Não, eu isso tô. que ela quer. Tudo Não, bem. E não, aí não, ela tudo vai bem. oferecer o quê? Tipo, Mas eu tô não tô dizendo dizendo de assim, primeira. ela A vai. mulher tem que oferecer só o sexo? Não, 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 não. não. Ela vai oferecer no sentido de que ela tem que compensar isso de alguma Ela tem que forma. oferecer alguma coisa, um Com a investimento. companhia, com o sorriso, com o papo, com o agradecimento. Ela tem que compensar com o corpo? Daí não Não, concordo. não, não. Calma. Não, Não, não é ainda. Não, isso. não no primeiro momento. É. Mas é o que eu tô dizendo. Vamos lá. Vamos deixar temperado mais o negócio para fazer sentido. Então, Ué, assim. se eu saio com o cara, eu saio porque eu quero conhecer ele melhor, eu quero um papo Mas ele quer melhor. transar com você. Ok, só que eu vou dizer não. Beleza. Mas eu não tô dizendo que E se você ele tem não que. quiser. E o que que eu ensino pra minhas. Ó, deixa eu explicar. O que que eu ensino pra minhas mulheres? Se esse é o cenário, ela sai pra um encontro, e tudo mais, ela diz não e o cara fica puto e não volta. Não é Ótimo, isso, não é esse é isso. o filtro. Aquele cara não é o cara que eu Não, busco. mas Entendeu? ok, maravilha, Mas tá não é isso certo. que eu tô querendo dizer. Tô querendo dizer assim, só o que o cara quer. Não tô querendo falar do fator se você deve ou não. Só tô dizendo que o cara quer, o objetivo dele. Porque assim, não é porque o cara ele quer te conhecer, às vezes o cara quer te conhecer. Às vezes ele até quer namorar com você. Só que não, isso não muda que ele quer transar com você o Sim, mais rápido possível. claro. Então isso não vai mudar do cara que é um merda e do cara que é firmeza que vai dar certo com Sim, você, claro. talvez. Então a mulher tem que aceitar, pelo meu ponto de vista, que o cara, como você disse, ele não quer te conhecer. Também. Mas ele quer relação sexual mais rápido Tá, possível. sim, mas o que que tem? O Qual que é o homem, ponto? então, o homem ele compra o sexo com o tempo. Se ele está saindo com você, ele está participando dessa dança para conseguir chegar Sim. na relação sexual. Então, assim, beleza, ele tem que pagar a conta. Mas, assim, nesse momento, você está na garantia. Você está usufruindo do benefício da dúvida. Ele está depositando. Ele está depositando a atenção dele, ele está depositando, às vezes, a pagar a conta, etc. Ele está investindo em você. Certo? Eu vou inverter, você vai entender o que eu quero dizer depois. Aí, beleza. Ele tá no vermelho, esse cara. O ego dele está no vermelho. Você, nossa, ele tá me tratando bem, ele tá me buscando, pagando a conta. A mulher vai ter que começar a investir em algum momento. Qual que é o investimento? Qual é o momento que a mulher deve investir? Qual é o investimento que o homem espera? É sexual, obviamente. Onde eu quero chegar? Tudo bem se o cara pagar a conta, etc. O problema, até quando? Quanto tempo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 encontros? E eu acho que, além disso, a mulher, Esse cara vai ficar no ela vermelho? tem que deixar claro pra ele, Ah, tipo mas assim, ó. então seleciona um lugar onde tu pode pagar. Não precisa ficar levando num lugar caro, né? Não, não Não, precisa. mas Leva num lugar ok, se o que cara tu for pode pagar. pagar, a mulher ela tem que deixar claro, tipo assim, olha, ó, curti sair com você, vamos fazer de novo, pô, vamos num outro lugar, no outro final de semana e tal, ou no feriado, entendeu? Pô, super papo bacana. Ó, não, hoje eu não vou pra sua casa, mas assim, vamos se conhecendo melhor e tal. Pro cara, pelo menos, saber aonde ele tá se metendo e aonde ele tá investindo, entendeu? Os recursos dele. Porque não. Sim. Porque aí o que acontece? Aí a mulher vai e salva o cara lá no WhatsApp como contatinho gastronômico. Já ouviu falar disso?
Não. Não, isso acontece. Mas não é nem isso o sentido, eu vou explicar melhor, olha só. Não, mas isso que tu quis dizer, isso eu ensino pra mulherada. É, tem que se posicionar. Porque assim, não, tipo, ela você, tem que deixar claro você os é de Sagitário, eu sou de Áries. Dois caras, assim, tipo, duas pessoas que não se bancam, entendeu? Então eu vou fazer o seguinte: você vai pra lá, eu vou pra cá. Beleza, o cara. E aí chega no final do encontro, o cara nem precisa pagar, ela pode dividir. O que eu quero dizer. Mas daí eles nem iam sair juntos, né? Não, sim, o que eu quero dizer assim, só pra explicar melhor. Tipo, se logo de cara ela já chegou falando, ai, mas é porque eu não gosto disso, então por que que saiu? Não, às vezes ela vai só pra poder lanchar de graça. Gente, ok, tudo bem, mas esse é o ponto. Mas daí a pessoa que faz isso é uma pessoa, é mau caráter. Não, mas não é isso que eu tô querendo dizer. Não, não é lanchar de graça, é outra coisa. É assim, ó. A mulher, ela quer, nesse caso, a garantia. Ela quer a garantia sem comer os riscos. Eu não vou transar com esse cara que se ele me usar por objeto sexual, só transar comigo e sumir. Eu estou preocupada, é uma insegurança dela. Sim. Então ela quer garantia de quê? Provavelmente pra entregar a relação sexual pro cara. De sentimento, normalmente, ou vamos chamar de amor. Talvez não é amor, vamos chamar de amor, só quando pra ficar se dinâmico. Se segura, ela vai se entregar. Ela quer que o cara invista nela, que ele esteja investido, esteja sentimentalmente envolvido, etc. Provavelmente pra ele entregar o sexo pro cara. Talvez isso leve um tempo. Beleza, tudo bem. Agora é o seguinte, qual que é a posição do homem? O homem, ele quer o quê? A garantia do sexo. Ele não quer a garantia do sentimento, ele quer a garantia do sexo. Então é parecido com a inversão da friendzone, digamos assim. É como se fosse o cara que está com a garota lá, que ele admira, por exemplo, e ele está passando todo o tempo do mundo com ela, e ele não consegue. Quando que ele vai conseguir relação sexual com essa mulher? E essa dinâmica do date, do encontro, às vezes pode acontecer dessa mesma forma com esse cara, em que ele sai no negativo. Por isso que eu quero dizer que em algum momento a mulher tem que começar a investir de alguma forma. O investimento que o homem espera é o sexual. Se a mulher não quer investir o sexual, até certo ponto, se ela quer continuar conhecendo o cara, o ônus agora é dela. Ela não pode ficar com o benefício da dúvida definitivamente. Por que que ela tem que ficar, por exemplo, o que eu quero dizer, esperar meses com o cara saindo e pagando? É. Então não. Se ela quer conhecer o cara, beleza, ela não tem que transar, mas ela tem que investir. Mas aí ela... É que se tu tá saindo várias vezes com uma pessoa, tu já conheceu essa pessoa o suficiente pra dizer se você gosta ou não dessa pessoa, se tu quer continuar saindo, se vai evoluir ou não, né? Ficar saindo meses só pra jantar com a pessoa. Tipo, se tu tá saindo pra jantar com a pessoa, é tu tá humilhação. Conversando com a pessoa. Tem mulheres tá que querem fazer o cara esperar isso todo. Você falou mas do... então o cara se posiciona, fala, ó, não chama mais, pô. Sim, mas tipo, você falou que a maioria do seu público chega lá falando que, ah, eu dou benefícios de namorada sem ser. Eu tô numa zona, num limbo ali, numa zona intermediária. Eu dou pra ele, tipo, benefícios, eu dou pra ele todo tipo de cuidado, atenção que uma namorada dá, né? Mas eu não sou namorada, ele não me pediu em namoro. Errada tá ela. Então, e o cara, a gente tem o mesmo lado. O cara tá lá, investindo tempo, mandando mensagem, marcando encontro, pagando a conta, fazendo todo o papel de cavalheirismo. E a mulher tá lá, tipo, lá, simples bela, que nem você falou, sorrindo e acenando. E aí? Então, tipo, tem um nosso lado também. Como que o homem vai se posicionar, por exemplo, nisso? Ué, se não chama mais. Não chama mais, cara. Não chama mais pra sair. Se a mulher não tá te agradando, não chama ela pra sair. Ponto. Não tem muito mistério. Por que que tu vai ficar saindo com uma pessoa que não tá te agradando? Por que que tu vai ficar saindo com uma pessoa que tu tá... É isso que eu tô te falando. Tu tá saindo pra jantar com uma pessoa. Você tá ali conversando com ela por 2, 3 horas. Tu conheceu aquela pessoa. Dá pra entender os valores dela. Se os valores negociáveis dela são os mesmos valores que o teu. Se aquilo dá match. Se aquilo vai se tornar um relacionamento funcional ou não. Se ela tem os mesmos interesses. Se ela é feminista ou não. Tu percebe ali. Tu tem que ter o teu olhar atento pra realidade. E se você vê que a pessoa não te agrada, não chama ela mais pra sair. É o que eu ensino pra mulherada. É, às vezes elas vêm assim pra mim, ah, eu saí 2 vezes com cara, ou X vezes com cara, ele não me chamou mais pra sair, mas eu tenho interesse. O que eu faço? Eu explico. Se o cara não te chamou mais, é porque ele não tá interessado.